Nereu é uma figura proeminente na mitologia grega, ocupando a posição de deus do mar. Sua importância se estende às vastas extensões do oceano, consolidando sua reputação como uma divindade marinha significativa. Diferente de Poseidon, Nereu é notável por sua sabedoria e natureza profética, características que o distinguem entre os deuses do mar. Sua paternidade em relação às Nereidas, ninfas marinhas encantadoras, destaca-se como um aspecto fundamental de sua identidade mitológica. Nereu governa as profundezas oceânicas, sendo reverenciado por sua conexão íntima com os segredos do mar. Sua posição como pai das Nereidas adiciona complexidade à sua narrativa, uma vez que essas ninfas desempenham papéis importantes em diversos mitos gregos. Essa paternidade revela uma dualidade em sua figura, não apenas como governante dos mares, mas também como progenitor de seres místicos associados às águas. Ao apresentar Nereu, é crucial destacar a singularidade de sua influência marinha e a delicada relação com as Nereidas. Essa introdução estabelece a base para explorar mais profundamente suas interações, habilidades proféticas e impacto na mitologia grega. Nereu, como figura central na mitologia grega, tem uma genealogia fascinante que contribui para sua posição distinta como Deus do Mar. Seus pais são Ponto, o Mar, e Gaia, a Terra, o que o conecta diretamente às vastas extensões aquáticas que governa. Essa ligação intrínseca entre Nereu e o próprio Mar destaca sua origem como profundamente enraizada nos elementos que ele governa. Nereu também tem irmãos notáveis, entre eles Talmante e Forces. Talmante é associado às criaturas marinhas e às tempestades, enquanto Forces governa as profundezas e os horrores abissais. Esses irmãos, junto com Nereu, formam uma tríade de divindades marinhas, cada uma desempenhando um papel único no controle e na influência sobre os mares. A origem de Nereu não apenas o conecta a outros deuses marinhos, mas também molda suas características e atribuições como deus do mar. Sua genealogia é a base que fundamenta sua autoridade e sabedoria nas profundezas do oceano, proporcionando uma visão essencial para compreender sua posição no panteão grego e sua relação única com o reino marinho. Nereu, como deus do mar na mitologia grega, possuía atribuições e responsabilidades específicas que o destacavam entre os divinos governantes dos oceanos. Sua principal esfera de influência era a regência das vastas extensões do oceano. Com poder sobre suas criaturas e fenômenos. Nereu era venerado como uma divindade sábia, cuja sabedoria transcendia além das águas turbulentas, uma de suas características mais distintas era a natureza profética de Nereu. Ele era considerado um vidente capaz de prever o futuro, o que o tornava uma figura reverenciada não apenas entre os deuses, mas também entre mortais e outros seres mitológicos. A habilidade de Nereu de antecipar eventos e orientar o curso das coisas conferia-lhe uma importância significativa nas narrativas mitológicas. A dualidade de suas atribuições como governante dos mares e profeta sábio revela a complexidade de Nereu como uma divindade multifacetada. Essa combinação de poderes contribuía para sua posição única no panteão grego e o distinguia como um deus cujo conhecimento transcendia os limites do oceano. O relacionamento entre Nereu e as Nereidas, suas filhas, é uma parte essencial da mitologia grega associada ao deus do mar. As Nereidas eram ninfas marinhas, conhecidas por sua beleza encantadora e ligação estreita com os elementos aquáticos. Filhas de Nereu e sua esposa, a Oceane de Dores, as Nereidas eram frequentemente retratadas como acompanhantes leais de divindades marítimas, navegadores e heróis. As Nereidas desempenhavam um papel significativo nas narrativas mitológicas. Muitas vezes representando a harmonia e a beleza das águas. Sua influência se estendia para além do domínio marinho, envolvendo-se em mitos que exploravam a interação entre o mundo divino e o humano. Algumas delas eram conhecidas por proteger marinheiros, enquanto outras participavam de eventos míticos, contribuindo para o tecido das histórias gregas. As características das Nereidas eram diversas, refletindo a riqueza da mitologia grega. Algumas eram associadas a locais específicos, como fontes e grutas marinhas, enquanto outras personificavam conceitos como a calmaria do mar ou a força das ondas. O relacionamento entre Nereu e as Nereidas não apenas enriquece o panteão grego com personagens intrigantes, mas também destaca a importância dessas ninfas marinhas nas narrativas mitológicas que permearam a cultura da Grécia Antiga. Nereu, além de ser o deus do mar e pai das Nereidas, era conhecido por suas habilidades proféticas que desempenharam um papel significativo nos mitos gregos. Sua capacidade de prever o futuro destacava como um importante oráculo, e suas previsões influenciaram diretamente o destino de deuses imortais. A busca por sua sabedoria era comum entre aqueles que procuravam orientação divina, um exemplo notável de suas habilidades proféticas ocorreu na mitologia grega quando Tétis, uma de suas filhas, estava sendo cortejada por Peleu e Erisitão. Nereu, ao prever que o casamento de Tétis com Peleu geraria um filho destinado a superar a grandiosidade de seu pai, Tentou evitar a união. No entanto, suas palavras não foram suficientes para deter o curso dos eventos, e Tétis e Peleu casaram-se, dando origem a Aquiles, o grande herói da guerra de Troia. A busca por Nereu para obter vislumbres do futuro destaca a importância atribuída à sua sabedoria profética. Sua conexão com os eventos mitológicos e a procura constante por suas previsões sublinham a posição única de Nereu como um oráculo e guia nos intrincados caminhos do destino grego. As representações artísticas de Nereu ao longo da história refletem sua importância como uma divindade marinha venerada na mitologia grega. Artistas em várias épocas buscaram capturar a essência única desse Deus do mar utilizando esculturas pinturas e outras formas de expressão artística na escultura. Nereu muitas vezes é retratado com uma figura majestosa adornada com elementos marinhos como conchas e algas, destacando sua conexão intrínseca com o oceano. Essas esculturas procuram transmitir a sabedoria e a autoridade associadas a Nereu, muitas vezes expressas em sua postura ereta e expressão serena. Pinturas, por outro lado, exploram a complexidade de sua natureza, incorporando elementos simbólicos e cenas mitológicas relacionadas a Nereu e suas filhas, as Nereidas. Paisagens marinhas, com destaque para criaturas marinhas e cenários costeiros, frequentemente compõem o pano de fundo dessas obras. Além disso, outras formas artísticas, como moedas antigas e relevos, também representaram Nereu, muitas vezes ressaltando sua divindade e influência sobre os mares. Essas representações artísticas proporcionam uma visão fascinante de como a figura de Nereu foi interpretada e celebrada através das eras, destacando seu papel crucial na mitologia e cultura gregas. Se você gostou desse vídeo e deseja explorar mais conteúdo relacionado à mitologia, ao sobrenatural e a outros tópicos fascinantes, não hesite em se inscrever no canal. Deixe seus comentários abaixo com perguntas, sugestões ou compartilhe suas próprias histórias e experiências. Além disso, ative o sino de notificações dessa forma. Você nunca perderá um novo vídeo e estará sempre atualizado com nosso conteúdo.